pessoal, tô aqui em Punta Cana, olha que delícia, que vida difícil, hein? Acabamos de fotografar, fizemos fotos lindas para a revista Caras, tô super feliz. Ontem eu fiz um show aqui para Morena Rosa, amanhã tem outro show, então tô com a minha banda toda aqui. Além de trabalho, a gente também tá se divertindo bastante. Um beijo para vocês, espero que vocês gostem do nosso ensaio. Beijo.